Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória e eterno louvor. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Salve Maria. Salve Maria. Discípulos de Jesus Cristo, somos convidados por esta liturgia a abrir as portas do coração para celebrar a sua vinda entre nós, cada vez mais próximo. Bendigamos ao Pai pela manifestação do Seu Filho no seio de Maria, e nos deixemos engravidar a palavra de Deus para, assim, podermos gerar um mundo novo. Vamos acolher o presidente da celebração, o Padre Banto, com um canto de entrada. O tempo vai passando sutilmente, de repente a gente lembra que o Natal já vai chegar. É preciso parar, é preciso lembrar que Cristo veio para nos salvar. A graça apareceu iluminada na calçada. O povo pensa que pacotes contra a paz. Só de Deus vem a paz, é só Ele quem traz felicidade para todos nós. O meu Natal seria uma prece, se eu pudesse em alegria todo pranto transformar. Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, há 3 semanas nós começamos o tempo do Advento. Estamos agora na 4ª semana, no 4º domingo do tempo do Advento. O tempo vai passando subitamente, eis que está chegando o nascimento do menino Jesus. E acendemos há 3 semanas a primeira vela verde, esperança, a segunda branca, a alegria de Nossa Senhora, sua pureza. E na 3ª semana acendemos a cor roxa ou cor rosa, que significa de facto o amor, ou seja, a alegria. 3ª semana, o domingo da alegria. E hoje nós vamos acender a cor vermelha, a vela vermelha, que significa o amor com que Deus amou a sua igreja, dando o seu Filho, que, se fazendo homem como nós, nos torna homens e mulheres com direitos a herdar o reino dos céus. Bendigamos ao Senhor, portanto, acendendo a vela, pedindo que a nossa ministra venha aqui em frente, para acender a vela vermelha. Enquanto isso, nós recitamos nas nossas folhas o número 2, em letras vermelhas, digamos todos juntos: Bendito sejais, Deus do amor, pela luz de Cristo, sol da nossa vida, a quem esperamos com toda a ternura do coração. Cantando, acolhamos a luz. Eis a luz da quarta vela. Bate forte o coração. É Jesus que vai chegar. No advento a tua vida nós queremos preparar. Vem, Senhor, que é teu Natal. Vem nascer em nosso lar. No advento a tua vida nós queremos preparar. Vem, Senhor, que é teu Natal. Vem nascer em nosso lar.
celebração eucarística do Advento, tempo de conversão e expectativa, pensamos a conversão do coração. O coração que pode ser a fonte do amor, fonte da misericórdia, do perdão, fonte da reconciliação, fonte de vida, mas também pode ser a fonte da condenação. Mergulhemos então na misericórdia do Pai, tirando dos nossos corações tudo aquilo que não deixa que o Natal de Jesus aconteça na minha vida, na sua vida, na nossa casa e na nossa família. Conheço um coração tão manso, humilde e sereno, que louvo o Pai por revelar seu nome aos pequenos, que tenho o dom de amar, que sabe perdoar e deu a vida para e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Derramai, ó Deus, a vossa graça em nossos corações, para que, conhecendo pela mensagem do anjo a encarnação do vosso Filho, cheguemos por sua paixão e cruz à glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados, as promessas divinas reveladas pelos profetas se cumprem pela ação do Espírito Santo. A nós vocacionados como José, a obediência da fé, o grande, o garante a continuação da dinastia de Davi, com o envio de Emmanuel, Deus sempre conosco. Leitura do livro do profeta Isaías. Naqueles dias, o Senhor falou com Acaz, dizendo: Pede ao Senhor teu Deus que te faça ver um sinal, que provenha da profundeza da terra, que venha das alturas do céu. Mas Acaz respondeu: Não pedirei nem tentarei o Senhor. Disse o profeta: Ouvi então, vós, casa de Davi, será que achais pouco incomodar os homens e passais a incomodar até o meu Deus? Pois bem, o próprio Senhor vos dará um sinal. Eis que uma virgem conceberá e dará à luz a um filho, e lhe porá o nome de Emmanuel, palavra do Senhor. Graças a Deus. A cada salmo respondemos: O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Abri as portas para que ele possa entrar. O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Abri as portas para que ele possa entrar. Ao Senhor pertence a terra e o que ele encerra, o mundo inteiro com os seres que o povoam, porque ele a tornou firme sobre os mares e sobre as águas a mantém inabalável. O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Abre as portas para que ele possa entrar. Quem subirá até o monte do Senhor? Quem ficará em sua santa habitação? Quem tem mãos puras e inocente coração, quem não dirige sua mente para o crime, todos. O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Abri as portas para que ele possa entrar. Sobre este desce a bênção do Senhor e a recompensa de seu Deus e Salvador. É assim a geração dos que os procuram, e o Deus de Israel buscam a face. O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Abre as portas para que ele possa entrar. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Eu, Paulo, servo de Jesus Cristo, apóstolo por vocação,
escolhido para o Evangelho de Deus, que pelos profetas havia prometido nas Sagradas Escrituras e o que diz respeito a seu filho, descendente de Davi, segundo a carne, autenticado como Filho de Deus, com poder pelo Espírito de Santidade, que o ressuscitou dos mortos, Jesus Cristo, nosso Senhor. É por ele que recebemos a graça da vocação para o apostolado, a fim de podermos trazer a obediência da fé todos os povos pagãos para a glória de seu nome. Entre esses povos estáis também vós, chamados a ser discípulos de Jesus. A vós todos que morais em Roma, amados de Deus e santos por vocação, graça e paz da parte de Deus, nosso Pai, e de nosso Senhor Jesus Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vamos aclamar o Santo Evangelho cantando o número 198. Abrindo a porta que alguém está batendo, abrindo a porta que alguém está nascendo, é Jesus que vem a ti. Por que não respondes? Por que tu te escondes? Impede Jesus de renascer. Tira este manto que veste um velho homem. Tira da vida ideais que te consomem. Abre a porta a Jesus. Por que não respondes? Por que tu te escondes? Impede Jesus de renascer. Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. A origem de Jesus Cristo foi assim. Maria, sua mãe, estava prometida em casamento a José e antes de viverem juntos, ela ficou grávida pela ação do Espírito Santo. José, seu marido, que era justo, e não querendo denunciá-la, resolveu abandonar Maria em segredo. Enquanto José estava pensando nisso, eis que o anjo do Senhor apareceu-lhe em sonho e lhe disse: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Tudo isso aconteceu para se cumprir o que o Senhor havia dito pelo profeta: eis que a Virgem conceberá e dará à luz um filho. Ele será chamado pelo nome de Emanuel, que significa Deus está conosco. Quando acordou José, fez conforme o anjo do Senhor havia mandado e acolheu sua esposa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O Rei da Glória. Teu Senhor onipotente, abri as portas para que ele possa entrar. Vamos lá? O Rei da Glória, teu Senhor onipotente, abri as portas para que ele possa entrar. Agora cante para quem está do seu lado. O Rei da Glória, Senhor onipotente, abre as portas para que ele possa entrar. Se você abriu a porta do seu coração, pode entrar. Abriu a porta do seu coração para que o Rei da Glória pudesse entrar ou possa entrar. Celebrar o Natal do Senhor, celebrar a festa de Deus conosco e celebrar a abertura do nosso coração para que o Rei da Glória possa entrar. E onde está o Rei da Glória? Tudo fica glória, tudo fica iluminado. Tudo é paz, tudo é alegria, tudo é festa, tudo é acolhimento, tudo é misericórdia. Aquele homem, aquela mulher que abriu as portas para que o Senhor, Rei da Glória, pudesse ou possa entrar, deixa viver para si e passa a viver em Cristo. E passa a fazer suas as palavras de São Paulo. Já não sou eu que vivo, mas é Cristo que vive em
em mim, onde Cristo mora, onde Cristo vive, aí só há luz. Não há nada que fique escondido. Não há provas que é necessário fazer, como nós acabamos de ouvir na primeira leitura. Acaz ouve a voz de Deus, pede um sinal do céu, e este sinal te será dado. Qual foi a resposta de Acaz? Eu não pedirei prova nenhuma. Eu não duvido da existência de Deus na minha vida. Eu não preciso provar que há mais bem da isso. Porque eu tenho certeza absoluta de que meu Deus está do meu lado. Ele me ampara, Ele me protege, Ele me livra de todos os perigos. Por que que eu vou ter que pedir uma prova? Então o profeta, a voz do profeta se faz ouvir. Por que incomodas ainda o meu Deus? Por que ainda estás perturbando o meu Deus? Não acreditas que de fato o nosso Deus é o Criador de tudo quanto existe? Eis que uma virgem conceberá e dará à luz um filho, a quem será dado o nome de Emmanuel. E esta promessa se realizou, se cumpriu hoje nesse texto do Evangelho escrito por São Mateus. O nascimento do menino Jesus aconteceu assim. E aí começa a fazer a narração de como aconteceu. Um fato histórico. José, Maria, eram noivos. E antes de coabitarem, antes de viverem juntos, Maria ficou grávida pela ação do Espírito Santo. Porque ela abriu o seu coração e deixou que o Rei da Glória pudesse entrar. Quando Maria disse: eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra, o anjo retirou-se, mas cumpriu a sua missão, deixou o Verbo divino que se fez carne. Naquele momento em que Maria disse: faça-se em mim a sua palavra, ela se tornou cheia de graça. Ela se tornou luz das nações. Ela se tornou rainha. Ela se tornou Nossa Senhora da Glória. Nossa Senhora, refúgio dos pecadores. Nossa Senhora, amparo dos cristãos. Nossa Senhora, do perpétuo socorro. Nossa Senhora, do ó, ó Mãe da sabedoria. Ó Mãe da ciência. Ó Mãe da inteligência. Ó Mãe sempiterna. Ó Mãe corredentora. Ó Mãe, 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 porque Maria é Mãe do Verbo de Deus que se fez homem e que se tornou o grande sinal da humanidade. Então, todos aqueles que de facto abrem as portas e deixam que o Rei da Glória possa entrar, eles e elas se tornam geradoras da vida. Elas e eles se tornam Marias que vão continuando dando à luz o menino Jesus. Agora você já sabe o porquê que é importante que você abra as portas do seu coração. Na terceira leitura ainda, no Evangelho, nós ouvimos uma atitude também de quem abriu as portas do seu coração para que, de facto, o Rei da Glória pudesse entrar. Sabe? Em José, nós encontramos isso também. José era um homem justo. O atributo de José. Era um homem justo. Não queria difamar a sua esposa, a sua noiva. E então, pensava no que teria acontecido. Como é que Maria ficou grávida se ele, sendo justo, não se envolveu com ela sexualmente? O que aconteceu? E enquanto ele pensava nisso, enquanto ele meditava, enquanto ele refletia... Ele casava. Vocês são namorados ou casados já? Você, casado? Já foi filho? Não. Isso, já imaginou? Já imaginou? Eles já estão casados. Já imaginou que ela fica grávida e você não se envolveu com ela sexualmente? Como é que você pensa? Meu Deus, como é que você fica? Aí, como é que ficaria? Será que você tomou um chifre aí? Será que... É exatamente isso que você estava pensando também. Mas José não esquentou a cabeça. Jesus não arrancou todo o cabelo da cabeça dele. José pensou e repensou. Ele se recolheu. Enquanto pensava nisso,
eis que o anjo do Senhor lhe apareceu. Essa, quando se chama, quando na Sagrada Escritura, quando se diz pensar, significa recolher-se, significa silenciar-se, significa meditar, significa estar em sintonia com Deus. Você estava em sintonia com Deus, pensando no que teria acontecido de fato. E enquanto pensava nisso, o anjo lhe apareceu. José, não te preocupes, o que se gerou no ventre da sua esposa é fruto do Espírito Santo. E mais, tu foste escolhido para ser o pai adotivo de Jesus, aquele que vai cuidar do Filho de Deus. E José então acolhe a sua esposa, aceita por esposa e a vida continua. Tudo isso por quê? Porque José parou para pensar. E você, será que você costuma, antes de você parar, você pensa? É? Antes de você fazer alguma coisa, você mede as consequências? Antes de você, se nós pensássemos antes de falar, nós não teríamos usado os palavrões. Nenhum palavrão teria saído da nossa boca se nós pensássemos antes de falar. Nenhuma coisa errada nós teríamos feito se tivéssemos parado antes de fazer. Porque os erros, as falhas acontecem porque a gente se comporta muitas vezes como o carro sem freio. E quando a gente abre os olhos, já falou. Não é? Quando a gente abre os olhos, já fez. Ai meu Deus, mas como fui capaz de fazer isso? Mas já fez. Então esse ai meu Deus, o tardio arrependimento não conserta o corpo quebrado, o vaso quebrado. A calúnia que você faz não repara o dano que você causa. Então a gente precisa, antes de falar, para e pensa. Depois de pensar, aí você age. José pensou e depois de ter pensado, ele agiu. Resolveu abandonar Maria em segredo. Quantas vezes você ouviu alguma coisa, alguém falou mal sobre você, e você vem de silenciar, e vem de você dizer, Deus, eu não sou isso, bota a bola para frente. Quantas vezes você fez isso? Mas não, eu não posso, eu vou tirar de fora, eu vou. E a gente vai, não é verdade? Com a cabeça quente, a gente não resolve problema nenhum, toma uma atitude errada. Então pare um pouquinho, José nos ensina hoje a não esquentar a cabeça. Recolhe-se em oração, medita. E se depois de ter meditado, amadurecer uma ideia forte, aí você não precisa fazer barulho. Passa com água, que não faz revolução nenhuma. Você pode tapar aqui, a água vai se acumulando. Tapou o caminho aqui, a água vai se acumulando, vai se acumulando. Arranja outro furo para passar. Já viu a água como é que é? É assim. E José foi assim, resolveu abandonar Maria em segredo, sem fazer, sem tocar, meter a mão na cometa ou no trombone, como a gente faz. Não! Silenciosamente a gente faz. Como Jesus, passando pelo meio dele, seguiu o seu caminho, assim também você faz. O seu silêncio, muitas vezes, o seu silêncio é muito mais eloquente, fala muito mais do que as suas palavras, porque com as palavras você pode ofender, você pode ser isso. Você pode excluir. Agora, quando você silencia, ninguém vai saber o que você está pensando. Ninguém vai saber se você está de acordo ou não está de acordo. Ninguém vai saber se você está triste ou não está. E você não fere ninguém. Então, José resolveu abandonar Maria em segredo. Mas o anjo apareceu. E quando o anjo apareceu, ele abriu os seus ouvidos, abriu o seu coração para que o rei da glória pudesse nele entrar. E o rei da glória entrou. José, depois de ter ouvido, acatou o conselho e recebeu a sua esposa que estava grávida. Meu Deus, já imagine o Ricardinho. Será que ainda vai receber a namorada depois de... Não, receba só o meu papai, é assim mesmo. Vou ficar consigo. Eu? Ah, graças a Deus. Eu? Vou criar o filho do outro? Seria assim? Por que os padrastos são mal falados às vezes? Os padrastos são mal falados por causa de quê? Por causa disso. Eu não vou criar o filho do outro. Eu não sei o que se ele vai ser. Porque nem vai me cuidar. Por que as madrastas, algumas madrastas maltratam os filhos dos outros?
causa disso. Mas José acatou o conselho do anjo e recebeu Maria, que já estava grávida, e assumiu a Maria, assumiu o filho também, porque nela se gerou é o fruto do Espírito Santo. É o Deus conosco, é o Deus Emmanuel. Por isso, minhas irmãs e meus irmãos, vejam a necessidade de abrir as portas àquele que vem. Celebrar o Natal, como dizia há pouco, é celebrar a festa da vitória. Vamos então, meus irmãos e minhas irmãs, continuar a nossa celebração, esperando, pois, que abertas as portas dos nossos olhos, dos nossos ouvidos, do nosso coração, da nossa consciência ao Rei da Glória, todos nós um dia sejamos glorificados por Ele e com Ele lá em cima, quando tudo se consumar em todos. Amém? Amém. Amém. Creio em Deus, Pai, todo o mundo. Criador da céu e da terra, Rei Jesus Cristo, Senhor e Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu aos santos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde julgará os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Jesus, nascido de Maria, é o grande sinal da fidelidade de Deus para conosco. Com alegria, apresentemos a Ele nossas preces, dizendo: Vinde, Senhor Jesus. Senhor enviado ao mundo por amor a nós, convidai pessoas generosas para o serviço do vosso reino, vós pedimos. Vinde, Senhor Jesus. Vós que quisestes nascer no seio de Maria, abençoai e protegei as mulheres grávidas e todos os casais, vós pedimos. Vinde, Senhor Jesus. Vós que viestes salvar os pecadores, defendei-nos de toda tentação, de todo mal, vós pedimos. Vinde, Senhor Jesus. Vós que assumistes a fragilidade humana, concedei-nos vosso amor e vossa misericórdia, vós pedimos. Vinde, Senhor Jesus. Ensinai-nos a viver com dignidade e a obedecer na fé, pois desígnios do Pai, vós pedimos. Vinde, Senhor Jesus. Senhor Jesus, escutai nossas súplicas e por intercessão de Maria e José, dai-nos a graça de seguir-vos fielmente, vós que viveis e reinais para sempre. Amém. A mesa santa que preparamos, antes elevamos a ti, ó Senhor. O pão e o vinho, fruto da terra, duro trabalho, carinho e amor. Santifiquem estas oferendas colocadas sobre o vosso altar,
por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, justo e necessário, nosso dever de salvação, dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso. Nós louvamos, bendizemos, glorificamos pelo mistério da Virgem Maria, Mãe de Deus. Do antigo aniversário nos veio a desgraça, mas no seio virginal da filha de Sião, germinou aquele que nos alimenta com o pão do céu e garante para todos o gênero humano a salvação e a paz. E Maria nos é dado de novo a graça que por ela tínhamos perdido. E Maria, Mãe de todos os seres humanos, a maternidade livre do pecado e da morte se abre para uma nova vida. Se grande era a nossa culpa, bem maior se apresenta a divina misericórdia de Jesus Cristo, nosso Salvador. Por isso, enquanto esperamos sua chegada, unidos aos anjos e a todos os santos, cheios de esperança e alegria, nós vos louvamos, dizendo alma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclama a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. A verdade, vosso Santo Deus do universo, em tudo que criastes, proclama o vosso louvor. Porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dás vida e santidade a todas as coisas, não cessará de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso, nós vos suplicamos. Santificai. Pelo Espírito Santo, as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda ao Senhor. Na noite que a ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Igual mundo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição, de sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Dai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Este sacrifício nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. E Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós suplicamos ao Pai que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo João Francisco, salvo, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistaste. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acudei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciarmos eternamente da vossa glória, por Jesus Cristo, nosso Senhor. A todos saciai com a vossa glória. Por Ele dás ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso,
na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, rezemos, Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação. Enquanto vem da esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vosso reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dê-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Vinde de novo, Senhor. Vinde nascer em teus nomes, pois onde nasce o amor, colhe se pão para a fome. Pois onde nasce o amor, colhe se pão para a fome. Ó Maria, tu és venerável.
pelo mundo tu és aclamada, o teu povo a cada momento mais quer te amar. O teu povo a cada momento mais quer te amar. Mãe Maria, o mundo caminha com muita visão, a sul. Ó Maria, tu és venerada.